Boa noite, bem-vindo a mais uma Casa de Paz, a primeira do ano de 2024. E que este ano de 2024 seja um ano de multiplicação na sua vida, seja um ano de multiplicação das bênçãos de Deus na sua vida e que seja abençoada em tudo e que possa ver cada vez mais as bênçãos de Deus na sua vida, porque Deus o ama. E agora vamos para um tempo de louvor nesta Casa de Paz. Quantos podem dar um grito de vitória nesta noite? Há liberdade na casa do Pai. Ele está aqui neste lugar, nesta noite. Em Tiago 1, verso 2, está escrito que eu tenha gozo quando passe por diversas provas, porque daí sairei vitorioso. Meu lamento trocaste por dança, já não há tristeza, só amor. Meu lamento trocaste por dança, já não há tristeza. E grito, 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 grito. Que eu tenha gozo quando passe por diversas provas, porque daí sairei vitorioso. Meu lamento trocaste por dança, já não há tristeza, só há louvor. Meu lamento trocaste por dança, já não há tristeza. Quantos dançam? Lábios se quiserem calar, para sempre te louvarei. E se o deserto me quiser secar, para sempre te louvarei. Mesmo que a figueira não floresça, para sempre te louvarei. Ainda que venha a enfermidade, para sempre te louvarei. E se os meus lábios se quiserem calar, e se o deserto me quiser secar, para sempre te louvarei. Mesmo que a figueira não floresça, para sempre te louvarei. E o meu lamento trocaste por dança, já não há tristeza, só há louvor. Meu lamento trocaste por dança, já não há tristeza. E juntos, e eu danço, danço. La la la.
que venha a enfermidade, para sempre te louvará. E se os meus lábios se quiserem calar, para sempre te louvará. E se o deserto me quiser secar, para sempre te louvará. Mesmo que a figueira não floresça, se os meus lábios se quiserem calar, para sempre te louvará. E se o deserto me quiser secar, para sempre te louvará. Declara, mesmo que a figueira não floresça, para sempre te louvará. E o meu lamento trocaste por dança, já não há tristeza, só há louvor. As suas mãos e diga: senta-se neste lugar, senta-se. Sobrenatural. Os céus estão abertos neste lugar. Canta, senta-se, senta-se. Senta-se. Tua glória.
ativa-se o sobrenatural. A igreja pode cantá-lo nesta noite. Senta-se. Sua própria voz. Algo grande vais realizar. Ativa-se o sobrenatural. Nós o adoramos. Se o adoras, ele se manifestará. Se o chamas, ele se manifestará. Se o buscas, ele se Yahweh se manifestará, Jireh se manifestará.
bem-vindo mais uma vez e quem chegou mais tarde, depois de estarmos a louvar a Deus, agora vamos à Palavra de Deus e hoje começa uma nova temporada. Uma nova temporada na nossa vida, uma nova temporada de um ano novo na Casa de Paz. E eu quero convidar-vos a vir comigo para Isaías 43, 18, e porque temos de saber que começa mesmo uma nova temporada. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que farei uma coisa nova, e agora sairá à luz. Porventura não a sabereis? Eis que porei um caminho no deserto e rios no ermo. Está a começar um ano novo e Deus deseja revelar-lhe hoje que algo novo está para suceder. Sabe, prepara o seu coração para receber as bênçãos do céu, as bênçãos de Deus. Está pronto para recebê-las? Muitas vezes deixamos passar oportunidades, eventos, temporadas, porque nos acostumamos à rotina, a esperar as coisas lógicas, racionais, que devem chegar à nossa vida. E entramos na rotina, cumprimos as atividades diárias, acreditando no normal e no óbvio. Infelizmente, muitos se perdem debaixo de uma montanha de compromissos comuns, rotineiros. Na escola, no trabalho, no seio da família. Não temos nem a ideia do que Deus está a fazer à nossa volta. Por isso é importante que sejamos conscientes dos tempos e das temporadas. Desta forma, hoje, a primeira coisa que devemos entender é que Deus deseja que nós tenhamos a habilidade de entender os eventos que estão a acontecer, aquilo que Deus está a fazer. Não importando a idade, o estado social, a cultura ou o ambiente, a única coisa que Ele nos pede é que estejamos preparados para receber as bênçãos que esta nova temporada traz consigo. Este é um tempo de uma nova temporada, um ano novo, e muitas pessoas dizem ano novo, vida nova. Eu quero dizer, é uma nova vida, uma nova temporada que Deus vai trazer e está a trazer para a sua vida. Agora coloca-se a pergunta, o que fazer para entrar nesta nova temporada? Primeiro, deixe o passado para trás. Já alguma vez tentou conduzir um carro para a frente, mas tendo deixado colocada a marcha atrás? Isso é impossível de fazer. Se a mudança está para trás, o carro só se moverá para trás. Da mesma forma, sucede na vida. Não podemos esperar mover-nos para a frente, não podemos avançar nem entrar numa temporada de bênçãos se ainda estamos ancorados no passado. É como que o carro, quando tem a marcha atrás, só anda para trás. Nós, quando estamos focados no passado, não andamos para a frente. Nos paralisa. Ou andamos para trás. E Deus o chamou para você alcançar bênçãos, entrar no novo de Deus. Porque o novo de Deus se renova a cada dia. O passado cega-nos e não nos permite avançar. Não deixa que nos foquemos no presente e muito menos que olhemos para o futuro. Devemos olhar para o nosso passado? Não. Devemos soltar o nosso passado. Não devemos de olhar e fixarmos no nosso passado. Devemos soltar o nosso passado. Virar-lhe as costas e focarmos o nosso olhar para a frente, nas coisas que Deus tem para nós, nas promessas de Deus, e que as promessas de Deus se vão cumprir. Já é tempo de fechar a última página do passado e nunca mais voltar a olhar para ela, porque um novo capítulo cheio de bênçãos espera-nos. Eu quero dizer, este ano é um ano cheio de bênçãos e que elas esperam
a cada um de nós. Esperam a sua vida. Este novo capítulo conduz-nos a uma nova vida e a um novo começo. Diz a Bíblia, ou seja, disse Jesus, que Ele é o caminho, a verdade e a vida. E de mão dada com Ele, devemos avançar de hoje em diante. Lá em João 14, 6, disse Jesus, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim, para chegarmos ao Pai. Vamos, no versículo 7 diz, se vós me conheceis a mim, também conheceis a meu Pai, e já desde agora o conheceis e o tendes visto. Quando nós temos Jesus, nós temos o Pai, nós conhecemos o Pai. Segundo, devemos olhar para o futuro. Não devemos olhar para o passado. Quando deixamos ir o passado, o futuro começa a ver-se claramente. Mas quando ficamos agarrados ao passado, a olhar para o passado, não conseguimos ver o futuro à nossa frente. Vamos de novo ler Isaías 43:19. Porque Isaías 43:19 pergunta-nos, não sabereis? Eis que faço uma coisa nova e agora sairá à luz. Porventura não a percebeis? Deus não nos está a falar das coisas velhas, das coisas passadas. Deus está-nos a falar das coisas novas que Ele faz. E diz, não a percebeis? Agora sairá à luz. Noutras palavras, o profeta está a dizer-nos, por acaso não a vês? Talvez há pouco tempo estávamos na escola. Tínhamos a meta de graduar-nos, comprar uma casa, mudar de país ou ir de férias para um outro lugar. Hoje, no Espírito, vemos-nos numa nova temporada cheia das bênçãos frescas de Deus e que Deus tem preparadas para nós no futuro próximo. Alguém pode vê-lo, senti-lo, prová-lo ou escutá-lo? Por que não abrir os nossos olhos e ver as coisas novas de Deus? O novo que Deus tem para o futuro. Devemos ver-nos num trabalho novo. Ou talvez com um negócio próspero, a conduzir um carro novo, a ser proprietário de uma casa nova, a estudar na melhor universidade, sem dívidas, a partilhar a palavra com a nossa família, casando-nos com a pessoa correta que Deus tem para nós e vendo como mais pessoas são acrescentadas ao reino, porque um dia levamos-nos a reconhecer Jesus como Senhor e Salvador das suas vidas. Como é que você se vê a si próprio? Neste novo ano, nesta nova data, nesta nova temporada. É importante aquilo que nós vemos. Muitas vezes vemos o dia-a-dia com os nossos próprios olhos, mas dentro de nós não conseguimos ver mais além daquilo que Deus promete e ficamos focados nas coisas que passamos, naquilo que vivemos dia-a-dia, mas devemos estar focados e falar aquilo que Deus diz e aquilo que Deus promete. Como é que você se vê neste próximo ano? Como é que se você vê nos próximos 5 anos? Comece a sonhar novamente e não deixe de fazê-lo a partir de hoje. Comece a sonhar com as coisas, com as promessas de Deus e com aquilo que Deus promete. Se você passou alguma dificuldade, alguma provação, alguma tentação, alguma dificuldade na sua vida, não fique lá, deixe-a para trás, já passou. Agora foque-se no novo de Deus e nas promessas de Deus.
Deus tem grandes planos para nós. Diga comigo, Deus tem grandes planos para mim. Em Jeremias 29:11 diz assim: porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor. E agora toma atenção, pensamentos de paz e não de mal, para dar o fim que esperais. O que é que nós esperamos? Aquilo que nós esperamos é aquilo que Deus dá. Porque Deus tem pensamentos de paz acerca de nós. Não tem pensamentos de mal. Deus tem pensamentos de bem. Deus tem pensamentos de bênçãos. E o que nós esperamos? Aquilo que você espera é aquilo que você vai ter. Ah, eu espero uma casinha qualquer. Ah, eu espero um carrinho qualquer. Eu espero uma bençãozinha. Não, não. A bênção do Senhor é que enriquece e não acrescenta dores. Ah, mas se eu tenho dores e as pessoas têm que sofrer nesta terra. Não, não. Jesus já veio a esta terra e sofreu por nós. Quão grande é o amor de Deus por nós. Quão grande Jesus próprio nos amou de dar a sua própria vida por nós. Levar as nossas dores, os nossos sofrimentos com Ele. E Deus é bem claro. A bênção de Deus é que enriquece e não acrescenta dores. Temos que nos ver livres das ataduras do passado. Veja-se livre das ataduras do passado e a desfrutar do presente e do futuro, de uma nova temporada de Deus. Você vê-se a desfrutar da nova temporada de Deus? Livre da temporada do passado? Este é o seu ano. Repita comigo. Quero convidá-lo a repetir comigo. Vejo-me no futuro. E vejo-me melhor do que sou agora. Vamos repetir outra vez. Vejo-me no futuro e vejo-me melhor do que sou agora. Aleluia, glória a Deus. Mudanças que devemos fazer para desfrutar da nova temporada. Clamar a Deus e aprender a depender claramente, completamente dEle. Adorar a Deus no nosso tempo devocional diário. Estar sempre disponível para servir a Deus. Sabe, à medida que entramos numa nova temporada, preparemos-nos para receber as bênçãos que nos esperam. Simplesmente clamando a Deus e dependentes dele. Devemos depender dele como nunca. Adorando todos os dias, estando dispostos e disponíveis para o servir. Temos de tomar a consciência do tempo e da temporada que estamos a viver. Sabe? Estamos a viver uma temporada nova. E esta nova temporada é uma nova temporada de multiplicação. É uma nova temporada de multiplicação na sua vida, de bênçãos, das promessas de Deus. Comece a declarar as promessas de Deus na sua vida. Esqueça o passado. O passado já passou. Muitas vezes estamos focados no passado e não olhamos para o futuro. Ai, se Deus fizesse comigo aquilo que Ele já fez. O que Ele já fez já passou. Agora quero coisas novas.
continue a focar-se nas coisas novas, na promessa de Deus, e você vai vencer a cada dia da sua vida. Esqueça o passado. Olhe em direção ao futuro. Prepare-se para receber as bênçãos de Deus nesta nova temporada. Tudo aquilo que nós falarmos e queremos no nosso coração é nosso. Pegue nas promessas de Deus e declare-as, fale-as a todo o tempo. Porque a todo o tempo você vai vencer com as promessas de Deus. Porque as promessas de Deus se vão cumprir na sua vida e elas vão trazer mais bênção à sua vida. Se você diz, ai, mas eu ainda estou atado a coisas do passado. Eu estou ferido com coisas do passado. Deixe-me orar por si. Aí onde você está, deixe-me orar por si. Pai, no nome de Jesus Cristo, obrigado, Senhor. Tu estás a tirar os seus olhos, a sua vida do passado, Senhor. E estás-lhe a dar o futuro, Senhor. A dar visões das promessas de Deus, no nome de Jesus. E estás a curá-los agora, Senhor. Cada um, Senhor, que está ferido na sua alma, nas suas emoções, foi magoado, foi ferido, Senhor. Tu estás a curá-lo no nome de Jesus Cristo. Pai, obrigado, Senhor, porque a tua palavra é a verdade e o teu Espírito está a curá-los e a dar uma nova visão, uma nova força das bênçãos de Deus para que ele vá em frente e obtenha esta nova temporada na sua vida, no nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Já agora, se você está aí e você diz, eu nunca recebi Jesus Cristo na minha vida, nunca o conheci, não o conheço, eu quero dizer que Deus o ama de tal forma que deu Jesus Cristo para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Mas também diz, mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Se você está aí e quer Jesus Cristo na sua vida, eu quero convidá-lo agora mesmo a fazer uma decisão. E essa decisão é receber Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador. A Bíblia diz que todos estavam separados de Deus, todos estavam destituídos de Deus, porque o pecado destituiu o homem para o homem de Deus. Mas aqueles que receberem Jesus Cristo, eles voltam de novo à presença de Deus. Na verdade, voltam a ser filhos de Deus. E os filhos têm direito às coisas do Pai. Glória a Deus. Eu sempre digo que Deus é meu Pai. Se você diz, Deus, eu quero que tu sejas meu Pai. Quero desfrutar das tuas coisas. Agora mesmo, onde você está, faça esta oração comigo. Se você diz, Jesus, entra na minha vida, entra no meu coração. Oh, glória a Deus. Se você está aí, diga, oh Deus, é no nome de Jesus Cristo que eu venho a ti. E agora, Senhor, te peço perdão pelos meus pecados. E eu te recebo, Jesus, como meu Senhor, meu Salvador, te entrego a minha vida. E a partir de hoje, eu te vou seguir todos os dias da minha vida. Obrigado, Jesus, pelo teu amor, pelo teu perdão na minha vida. Obrigado pelo teu grande amor. Oh, o Espírito Santo de Deus está aí sobre a sua vida. Deus está aí sobre a sua vida. O amor de Deus está sendo derramado no seu coração. Este é um novo tempo na sua vida. Esta é uma nova temporada na sua vida. Este é um novo tempo, porque agora você é um filho de Deus. Quero dar os parabéns por você ter recebido Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Se você está aí e você diz, eu recebi Jesus Cristo, eu quero dizer, entre em contacto connosco, está aí agora mesmo o e-mail, a morada onde você deve de passar. Diga-nos qualquer coisa, estamos aqui prontos para ajudar nas áreas que você precisar da sua vida e para orar por si e para ajudá-lo a caminhar com Cristo. Antes de terminarmos, eu queria que só convidar-vos a vir para Deuteronômio capítulo 12, versos 5 e 7, porque quão importante é que nós estejamos na palavra de Deus, conheçamos a palavra de Deus, e isto é muito importante. Diz assim, o verso 5,
mas o lugar que o Senhor vosso Deus escolher de todas as vossas tribos para ali pôr o seu nome, buscareis para a sua habitação e ali vivereis. E ali trareis os vossos holocaustos, os vossos sacrifícios e os vossos dízimos e a vossa oferta alçada da vossa mão, e os vossos votos e as vossas ofertas voluntárias, e os vossos primogênitos das vossas vacas e das vossas ovelhas. E ali comereis perante o Senhor vosso Deus, e ali vos alegrareis em tudo em que puderes a vossa mão, vós e as vossas casas, no que abençoar o Senhor vosso Deus. Sabe, quando damos a Deus as nossas primícias, Ele abençoa-nos. Por isso aquilo que nesta noite eu vos quero dizer é, quando nós semeamos a Deus, aqui eles tinham um lugar que o Senhor tinha escolhido para eles trazerem as suas ofertas, até as vacas. Hoje, claro que não existem vacas, mas todos temos dispensa. E quando nós fazemos isso, trazemos as primícias para Deus, Deus também nos vai abençoar. E quando nós olhamos para Deus e o fazemos de coração, não faça nada imposto, faça de coração, olhando para a palavra, crendo na palavra e declarando que Deus traz mais e mais para a sua vida. A cada dia da sua vida, você vai ser abençoado. Eu tenho visto isso na minha vida, e se eu tenho visto isso na minha vida, você vai vê-lo na sua, porque Deus é o mesmo, ontem, hoje, eternamente, Ele não muda. E quando Ele não muda, nós podemos ser abençoados na nossa vida, porque é da sua vontade nos abençoar. Então, nesta noite, se você deseja semear no reino de Deus, aí mesmo, em rodapé, ou vai passar onde você a conta, onde você pode semear no reino de Deus, e que Deus tem mais e mais para si. Deixe-me orar só. Pai, graças te dou por cada um, Senhor, que está a semear no teu reino, Senhor, está a trazer as suas primícias, Senhor, as suas ofertas diante de ti, Senhor. E Pai, assim como tu fazias no Velho Testamento, tu estás a fazer no Novo, porque é da tua vontade que o teu povo prospera. E eu declaro prosperidade sobre cada um, agora no nome de Jesus Cristo. Tudo aquilo que estava amarrado, fechado, agora estava cerrado, é aberto no nome de Jesus. E as janelas do céu se derramam, se abrem sobre a sua vida no nome de Jesus Cristo, sobre a vida de cada um no nome de Jesus Cristo. São abençoados ao entrar ou sair em cada lugar agora no nome de Jesus Cristo. Eu declaro bênçãos, declaro que sejam abençoados no nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Que Deus vos abençoe, que tenha uma noite abençoada e que o poder de Deus venha mais e mais sobre a sua vida. Este é um tempo de Casa de Paz e para a semana estamos aqui de novo com a Casa de Paz no nome de Jesus Cristo. Deus vos abençoe.